Essa canção que a gente vai começar é o que a gente chama. Tem aquela melodia relax, mas é uma melodia marcante. Eu já tô rindo na entrada, eu não consigo levar a sério a piada. Não, eu dou uma piada. Não. Só que é sério. Que é aquela que tá arriscada a sair, Tá mas tem que arriscado, ficar. mas tem que ficar, tem Eu que vou ficar. insistir, vou bater o pé, você também. Nós vamos batalhar juntos. Eu e você, Juntos. fecha aqui comigo. Juntos, cara. Pra Juntos. música que tá arriscada a sair do disco, fica no disco. Ela vai ficar. Trabalhar duro pra Sim. fazer ela entrar. Ó, eu fiz Aqui. no governo Sim. No governo. e vou fazer aqui no estúdio. Pulso firme, Pulso pulso firme. firme. Obrigado.